Eu estou aqui para trazer mais um episódio da nossa série de H3P2 aqui no Minecraft. Bom, gente, hoje eu tenho que estar tipo muito frenético mesmo, porque hoje é dia de PVP valendo Lucky Block, velho. Hoje, mano, quem ficar no top ali, ó, lembrando que não vai zerar, o top é o que tá ali. Então quem tiver no top ali vai ganhar um full. Ó, isso tá, por que você pegou o meu fudinho, mano? Não peguei, não. Você fez? Cadê meu fudinho, então? Tá aí, você não guardou? Ah, eu guardei aqui, será? Pode ter sido. Nossa senhora, que susto. Mas aqui está o meu fudinho aqui. Eu nem vou colocar um fudinho encantado, mano. Vou com um fudinho normal aqui. Lembrando, quem ficar no top, mano, a gente vai conseguir coisas. Stan, você conseguiu alguma poção? Pelo menos alguma coisa do tipo? Eu tô com 3 aqui. Tá com 3 poção? Me dá elas, então. Que eu vou tentar, tipo, pegar com essas poção aí, tipo, o kill, pra gente poder ficar em cima e conseguir ganhar as coisas, mano. Provavelmente os caras vão daqui um dia querer vir atrás de mim full bolado, nervoso, tá ligado? Porque eu enchi o saco deles. Não tô indo no meio ainda, não. Não tô indo no meio, eu tô aqui junto com o Static. Vou pegar 2 capirotas aqui, Static. Vou pegar uma poção dessa de speed. Vou pegar uma poção de, deixa eu ver, de instantâneo. Ah, o que mais? Jeans Lone pra jogar na galera, tá ligado? Sim. Simbora, isso tudo, filho. Eu vou jogar na galera. E a gente vai pra lá. Deixa eu já jogar força em mim aqui, daquele jeito. E agora sim vai rolar um PVP nervoso, rapaziada. Mano, o PVP vai ser insano, filho. Mano, o bagulho vai ser louco. Não vai dar nem tempo de eu encantar os itens, porque eu não tenho as paradas pra encantar, velho. Eu só vou caçar a galera pra gente poder tirar PVP, mano. A gente precisa aumentar, porque se a gente conseguir ficar lá em cima, e eu vou conseguir Lucky Block pra gente, rapaziada. Então, vale. Então eu vou fazer um fugido, então, se for assim, Lucky Block é boa. Stark, seu coisa tava, tipo, bem bom? Novinho? O quê? Sua armadura? Se é novinho, troca comigo tá aqui. Tá novinho. Calma aí, eu vou te dar, então. Rápido. Se não alguém passa aqui, filho, aí já era. Peguei. Stan, cadê as poções de força? Cola aí, eu tô aqui. Boa. Dá aí. 2 pra mim e 1 pro Static. Porque você tá como fudinho com coisa aí. Então dá 2 pra mim e 1 pro Static. Demorou? Fechou, tô aqui. Já vamos pro meio, porque a rapaziada já deve tá lá, mano. O PVP vai ser insano hoje. E eu quero fazer muitas kills pra poder chegar no top ali, mano. Eu tô quase chegando no top, mas o top tá, tipo, muito ranqueado ali, ó. Nitrão, Tifão e Cole. Tá todo mundo ali meio que chegando. Então, velho, pode dar ruim a qualquer momento. E uma coisa que eu esqueci, comida. Eu tenho 9 pão aqui comigo. Não, 9 pão não serve. 9 pão não serve pra nada. Então, cadê você, Stan? Você tem comida? Tenho, cadê você? Cadê você? Por que você não tá vindo com nós, Stan? Tem que andar de 3, mano, porque senão o negócio vai ficar louco. Pegar e fazer aqui um peitinho e já tô indo. Tô chegando. Você sabe que provavelmente os caras vão vir aqui explodir a nossa base inteira. Aqui você trocou o local que tava as coisas, né? Ok, fica tranquilo. Então, não, tem que ser muita comida. 13 pão? Ah, 13 horas tava. Ô, louco, que isso? Me deixa importante. Isso aqui não. É porque eu vou tomar, rapaziada, porque eu vou tentar ficar no top, mano. Se eu ficar no top, eu vou pegar item pra todo mundo, tá ligado? E vocês estão com espada de quê? Só pra eu saber. Espada de Dima. Eu tô de Dima. Dima. Stati. Oi. Me dá a sua, porque eu tô com knockback. Então você, tipo, joga os caras pra mim e eu bato, tá ligado? Tô. Peguei. É, meio que você juntou as duas aqui, mas tudo bem. Toma aí. Ah, eu já tinha espada de Dima comigo. Mano, então o PVP tá valendo, Stan. Qualquer lugar os caras tão aí tirando PVP. E a gente tem que, tá ligado? Tentar, mano. Ou, a gente pode ir lá na base do Conan. Aquela hora não encontrou ninguém, a gente pode chegar lá fulminante agora. Dá pra nós ir. Tá com Game Rule ativado, filho. Se a gente conseguir kill, você sabe que é, pô. Ai, já tem. Meu Deus! Quem tá ali no meio? Nem vai, Stan. Volta. Quem tá lá? Tão vindo na gente. Nossa! Vem. Mano, vamos fazer o PVP. Corre comigo.
Tô indo. Tá vindo T esse aqui. Tá vindo, nós leva ele pro time do Cole. Demorou, vamos. Vem, Stan. Vai, Static, vem, Stan. Não perde da gente, Stan. Vamos levar ele pro time do Cole. Vai. Cai sim, você vai ver um PVP louco, mano. Vamos levar, vamos usar estratégia. A gente não consegue, mano. Então, meio que a gente tiver mais gente, vai ser melhor a coisa. Boa, cadê vocês? Eu perdi de vocês tudo. Nossa, eu também. Nossa. Meu Deus. Eles estão os três em mim aqui. Ah, Stan, só tenta correr. Stan, tenta vir pro rumo da base do Cole. Tenta vir pro rumo da base do Cole aqui. Boa. Sai. Aranha, eu bebi uma poção de velocidade. Que mãe, meti fuga. Eu vou caçar onde tá a base do Cole, que se a gente conseguir pegar desprevenido, já é... Jogaram em Irpim em mim. Veio dois em mim. Jogaram em Irpim em mim. Tudo bem, não faz mal. Tô aqui nas costas, Gustavo. Vai. Você tá aqui junto comigo? Tô. Vem comigo, vamos pra base do Cole. Simbora. Se a gente chegar lá e estiver encantado, mano, a gente vai ser os piores, porque a gente não tem medo de encantamento. Verdade. Vai. A gente não tem medo de encantar. Será que eles estão atrás de mim ainda? Não vi. Não sei, você tá junto comigo aqui? Tô. Tá não, Stati? Não, calma, ali, ó. Só ah, você tá ali. Boa. Mano, cadê o Cole? Ah, o Cole vai abasar no fundo. Vamos, Stati, vamos. Eu tô chegando aí pelas costas. Bora, fi, simbora. Partiu o Cole. Stan, já vai vir pra base do Cole. Tô indo. Se a gente conseguir pegar as kills dele, Stati, é pelo menos as duas kills se a gente conseguir, tá ligado? É, as duas killzinhas já é bom, hein? Eu vi poção, eles com efeito de poção de Stranger, a primeira poção de Stranger. Não, isso é óbvio que eles estão full poção de Stranger, eles têm tudo, velho. Nós tá, tipo, muito fraco. Então, tô ouvindo aqui. Fraco não, porque a gente tá começando agora, né, o negócio. Então, naquele modelo, né? Boa! Cadê? Tá vendo alguém? Não, tô vendo ninguém ainda, Stático. Só falta o Cole, o time do Cole ter ido pro meio, sabe? Aí... Nossa, chegou aí. Quem? Nossa, eles te acharam? O Edu pegou eu, aham. Eu tô vendo eles ali, Boa. Mano, de onde que eles... Tá o time do Cole, velho? Sei lá. Acho que eles estão recuando, hein? Acho que eles estão no Nether ainda. Certeza. Se pá, eles estão no Nether mesmo. Não dá nem pra tirar PVP com o Edu ali, porque os caras tá tudo poção de change, tudo. E meio que vai ficar só eu, o Edu, e eu contra o time do Edu aqui. Entendeu? Tá meio que PVP. Ah, então nem dá. Vai ser muito legal, vem pro meio. Nossa, tem uma mesa de encantamento aqui, vou pegar. Onde? Pega, rapela. Tô no meio. Tô no meio aqui também, Stati. Vamos ficar aqui nós dois. Os caras tá vindo, Stati. Vamos tentar. Ah, que coisa, nós joga os caras aqui, Stati. Cadê você? Tô aqui no meio. Onde tá vazando aqui o bloco? Ah, tá. Tô indo pro meio também. Só tá gente que provavelmente, Don e Cole, vão querer ir lá destruir a nossa base, tá ligado? Por isso que eles não estão aqui. Vixe, os caras tá tudo ali, hein? Ah, deixa eles vir. Eu vou jogar poção de dano e de coisa nele. Tá ligado? Uhum. Vem cá no Edu, Estático, vem. Na verdade, não. O Paulinho tá vindo pro outro lado tá ali. Tá todo mundo junto. Eles estão tá os três juntos. Vem. Eles tão jogando. Ele veio. Cuidado, hein? Ah! Não deu tempo, mano. Pensei que ia matar o Paulinho. Mas não deu. Olha lá. Os caras estão aqui. Eles estão loucos? Deixa eu ver. Veio os três em mim. Isso é a nossa base, Gustavo? Quem tá aqui? Estão aqui. Tá todo mundo aqui. Vem. Matei o Nitro. Matei o coisa. Obrigado, Doni. Obrigado. Boa. Pelo menos aqui eu peguei. Eu sabia que eles iam vir aqui destruir a base, ó. O que que eu te falei? E eles explodiram. Tá vendo, né, rapaziada? Eu só peguei os itens. Os caras vêm aqui e explodiram o negócio. Não faz mal. Não conseguimos pegar, Static, vamos vazar. A gente tirou tudo aí. Static, vamos pra base deles. Fazer spawn kill. Vou pegar aqui um em cima deles. Vamos lá ali. Também, é isso. Vai. Vamos lá ficar pegando. Os caras vêm na pilantragem explodir nossa base. Eu não explodi a base dos amigos. Eu só fui lá e pegar minhas lucky block porque fui passando pra trás. E eu tô bravo. Meu Deus do céu, mas vamos. Boa, vim pra cá. Eu tive que comer uma cap, mano, porque tinha muita gente. Então, olha lá, ele tá brigando com... Olha lá. O Tiff tá matando todo mundo, cara. Ai, velho, agora vai ser complicado. O Tiff morreu. Boa. Você tá vindo aqui, Static, comigo? Tô aqui com você. Morou. Por cima das árvores aqui. Ai, Strange, poucos segundos, mano. Ai, não vai dar tempo. Mas os caras veio aqui, mano, explodiu a nossa base com um gosto, filho. Tô vendo aqui. Explodiram nossa base inteira, você tá vendo? Tá aqui pela entrada. A gente não explode, a gente vai lá e tira um PVP. E os caras querem explodir, os caras querem usar as pilantragens. Por isso que eu falo,
Eu não posso ser bonzinho, eu podia ter regaçado a base dos caras, explodido tudo, mas eu falei, ah não, beleza. Tô indo atrás do Nidro. Onde que ele tá? Ele tá na direita da cúpula, bem na direita mesmo. Ô, você tá indo na base deles também? Você tá na base deles? Sim, eu tô aqui com o Nidro. Ah, deixa o Nidro correr, eu tô indo na base deles. Deixa o Nidro correr, vamos lá. Simbora. Vamos! Vem, cadê você? Boa. Aqui por baixo. Boa, não tô vendo, cadê eles? Não achei os caras, velho. Gastei um capiroto, mano. Ficou uma capiroto. A hora que eu voltei pra minha base, mano, os caras tava lá milhão, filho. Todo mundo. Ali eles ali em cima. Cadê você? Aqui. Cadê você, Static? Tô aqui, ó. Vou tomar uma força. Tomei. Ó, o Dengolzinho correndo, querendo chegar no... pro Doni. Pega ele aí já. Ah, eu bebi a poção de força, mano. À toa, tá ligado? Ah, correu! Ele correu! Vai, depois... Static, vai. Pega ele, eu gastei minha poção de força tua. Fome. Que droga. Vai, Stan. Cerca ele. Vamos tentar pegar ele. Ai, minha porção de força vai acabar, mano. Ele vai ter que nascer aqui, se ele for nascer, né? E cadê? Fica olhando, cadê o Doni? Cadê geral? Cadê? Eu tô morrendo de fome. Olha, não tem mais comida. Cadê o Doni? Cadê todo mundo? Fica aí, Stat, fica aí. Tá, fica aqui, qualquer coisa. Fica marcando aí. Cadê os caras? Foi pra um lado. Ô, vocês não querem tentar ir no call? Ah, a gente vai ter que comer, mano, só que minha poção de força acabou, velho. Aí, minha tem 30 segundos também. Vamos vazar pro meio. Vocês utilizaram muito cedo. Mas porque tava os dois indo em mim, eu tive que usar. Uhum. Só que eles correram. Aqui. Ah, não, que susto. Cadê você, Stan? Tô aqui. Boa, vamos. Vamos pro meio. Ai, velho, por duas kills eu não vou ficar ali, mano, no top, mano. Complicado, mano, a gente tinha que achar mais duas kills ali. Patrocinou, né? Ah, o Cole, como sempre, patrocina a kill, né, velho? Cole, como sempre, patrocina as killzinhas. Complicado, né? Vamos pro meio. Os caras tá muito poderosos, os caras têm muita poção de força, tá ligado? Sim. E o pior é que são três do time do Edu com... Tô no meio aqui, mano. Tô no spawn, velho. Chegando. Cadê vocês? Mano, Nossa, Static. Static. Cadê? Deixa eu ver se tem uma coisa boa. Toma um pão aí. Aí, valeu. Boa, peguei pão. Nossa, demais. Salvou, né? Tô ligado. Vou demais. Vem, vão vir aqui. Mano, os caras sumiu, velho. Cadê? Não tem ninguém aqui no meio, não? Não sei onde se encontra a rapaziada. Oxi. Provavelmente o time do Cole deve estar poderoso também. Ali, tem cara ali, ó. Tô vendo. Quem que é? Não sei. Ah, é o Doni. Vai, Static, vai. Ele viu. Ele viu? Ele tá correndo? Tá correndo. Vai atrás dele, vai. Vai. Tomou uma. Tá lagando boa, demais. Boa. Ele vai tentar ir lá pra base do Edu, tá ligado? Que eu tô ligado. O Edu tá na nossa direita. Sério? Ele vai querer patrocinar aqui pro Edu. Mas o Doni não viu, não. Não viu? Vou tentar passar por aqui, ó. Ele tá levando nós pra coisa do Edu, é. Eu sei, eu tô ligado. Mas o Edu tá na esquerda, então tipo, whatever. Nossa, não deu tempo de eu pegar ele por aqui. Calma. Boa. Vamos atrás dele. Deixa a kill pra mim, Static. Não mata. Preciso pegar esse kill. Tá, fechou. Enquanto eu estou olhando onde o Edu tá indo. Achei que ele ia se matar, velho. Ah, errei o pulo, não é possível. Boa. Acho que ele tá dando a volta só correndo. Não, ele tá só correndo só, filho. Não, uma hora a fome dele vai acabar. Uma hora ele vai ficar com fome. Corre, Static, corre. Vai. Simbora. Vai. Boa, ele deve estar voltando pro meio porque ele deve ter visto o Edu. Qualquer coisa, eu tô aqui no meio. Porra, tô aqui. Você precisava fazer só 3 kills, né? Se tivesse 3 kills. Ah, velho, não deu! Dois tapas, ele não morreu, velho. Se tivesse de. Ele virou. Ah, nem comi. Vai. Vai, Stat, vai pra cima. Bora, vai ficar com fome. Vai, pega ele. Pega o pombo. Calma aí, tá aqui. Nossa, que isso, Stan? Lagou tudo, cara.
Nossa, mano! Vocês viram isso que estão feio? Ele se matou, velho. Ele se matou. Boa, não faz mal, não faz mal. Quem foi? Boa, Stan. Relaxa. Tudo bem. Cadê o resto da galera? Tá, e aí, né? Faz o que agora? Nossa, tá vindo aqui, ó. Meu, mano. Só se mata, Stat. Só se mata. Mata, cuidado com a água. Quem que foi? Me pegou, não deu não. Calma. Ah, Stan, você me fechou aqui, mano. Joguei a lava aí, seu... Você me fechou, Stan! Por que você não colocou a lava? O Márcio se matava na lava. Não deu, fui na lava, mas não deu tempo. O Nitro tá aqui. Que isso? Cadê? Cadê a nossa base? Cadê ele? Aonde? Mano, que Nitro tá aqui, velho. Que Nitro que tá aqui. Ele tá na nossa base, piloto. Que Nitro que tá aqui. Tá muito lagado. Eu acho que o Stan tá vendo coisa aí. Ele tá aqui na nossa base. Mas Stan, você tá muito lagado. Você não faz ideia do quão lagado você tá, Stan. Ele tá aqui, ó. Esse pilantra aqui, ó. Ele se tampou aqui, ó. Ele se tampou, tá falando sério. Ah, então desce atrás dele. Vai lá. Atrás dele, calma aí. Mas aí você entrou aqui. Tá vindo isso tudo aqui, mano. Tá vindo isso tudo aqui, velho. Tá todo mundo aí? Ah, eu tô sem poção, sem nada, nem dá. Ah, eu matei ele ainda, o Edu. Tati quer uma mula, ele entrou bem aqui, velho. Ah, Stat, você faleceu aí, vai vir uns dois em cima de mim e não dá. Ai, os dois em cima de mim não dá, né? Ah, os dois em cima de mim não dá. Ah, os dois em cima de mim não dá, velho. Ah, mano, não vai dar pra acompanhar, mano. Se eu pegasse mais uma kill, ia dar pra eu chegar lá. Olha lá, os caras tá fazendo time. Com quem? Ah, o Doni fazendo time com eles. Foca o Doni. Pega o Doni aqui, Stat. Calma, deixa ele correr. Ele comeu maçã, calma. É, não, ele fica correndo pra levar ali, ó. Cadê o Nito? Tá aqui dentro ainda? Eu acho que tá. Quem que colocou água aqui, velho? Eu coloquei porque o Static que ele caiu aí fica um preso no bloco, né, Static? Fui sem querer, mano. Pega aí, segura os caras pra mim aí. Não, aqui eles não voltam ainda não. É o Nito desceu aqui. Eu vou descer lá embaixo, tá aí do Nito. O Doni tá voltando aqui. Ó, oh, o Nito tá aqui. Aí o Nito saiu aqui, ó. Joga água pra mim. Joga água. Dropei água, Stati, joga pra ele. Cadê? Onde você dropou a água? Caraca, velho. Por causa de uma kill, mano. Desci aqui à toa por causa do Nitro, velho. Vai, Stati, coloca. Ah. Não tem água aqui, não. Cadê o Stan? Não deu, rapaziada. Mas é isso, rapaziada. Se vocês curtiram esse vídeo, já sabe o que é. Manda um botão no gostei. Se quer o canal, ativa o sininho. Beijão do seu, até mais vídeo. Tchau, tchau e fui.